aí devidamente no ringue. Os dois pugilistas que farão a terceira luta do boxe pela vida 2. Luta de 4 rounds e 3 minutos por 1 minuto de descanso. Categoria pesos meio médio, 668 quilos. Luvas 8 onças, 227 gramas. Lutando pelo corner azul, Fabian Ezequiel dos Santos Campos. Ele que é da Argentina. Lutando pelo corner vermelho, o Breno Petrungaro, que é do Rio de Janeiro, está fazendo a sua estreia no boxe. O árbitro é o Reginaldo Peixoto, os juízes Júlio Salomão, Everton Moreira, Marcos dos Reis e no cronômetro o Augusto Arroio. É Brasil e Argentina, rivalidade agora no ringue, Marcelo Almeida Júnior. É isso aí, Macaus, estreia do Breno, segunda luta do argentino Fabian, e vamos ver como que vai ser esse combate aí pela categoria do peso meio médio. Lembrando que são 4 rounds de 3 minutos. E vamos lá. O árbitro consulta a mesa e determina o início do primeiro round. Sou Gongo, está valendo o primeiro round. Luta prevista para 4 rounds. Categoria peso meio médio, 668 quilos. Luvas com detalhes azul para o Fabian, o argentino. O carioca Breno Petrungaro tem luvas com detalhes aí vermelho. Olha o brasileiro, hein, partiu para cima do argentino. Já foi advertido ali pelo Reginaldo Peixoto que não pode golpe ali na nuca. Breno solta o jab. Com preparação ali para... Boa sequência do argentino aí. Os dois partem para trocação nesse começo de primeiro round. O argentino se sentindo bem à vontade no ringue nesse começo de primeiro round. Brasileiro ali tentando cercar o adversário Breno. O argentino chamando o brasileiro para a luta, hein? Se esquivando bem, encaixando golpes. O argentino está bem na luta. O Breno que está fazendo a sua luta, primeira luta como profissional, não pode entrar na pilha também, né, Marcelo? Exatamente, aquela catimba argentina, assim como tem no futebol, tem no boxe, e não pode deixar. Já já o Marcelo Almeida Júnior traz quem está acompanhando a gente também no canal Thiago Boxing. Transmissão simultânea no canal Thiago Boxing e também no canal MMA+. Aproveite para curtir e compartilhar o link do Thiago Boxing. Curtir e compartilhar o link do canal MMA+. É isso ambos aí. Ambos no YouTube. Levar o boxe para você na sua casa. Bora fomentar a nobre arte no Brasil e no mundo. Agora o brasileiro ali foi para cima, mas já respondeu rápido o argentino, o Fabian. Lembrando mais uma vez que o Fabian é quem tem ali a luva com detalhes em azul. E o brasileiro, claro, é o que está com a luva ali com o detalhe vermelho. Olha o brasileiro, que bela sequência, mas respondeu rápido ali o argentino. Trocação franca dos atletas. 10 segundos finais deste primeiro round. Luta prevista para 4 rounds. Na categoria peso meio médio. Fim do primeiro round, luta bastante equilibrada, né, Marcelo? Bastante equilibrada, Macau, mas eu ainda daria vantagem pro argentino. Achei que se movimentou bem e conseguiu aplicar golpes mais efetivos que o brasileiro Breno. 10-9 argentino, então, na sua opinião, na sua
da sua marcação aí, é isso? Exatamente. Quer aproveitar, Marcelo, e falar como é que está a nossa audiência aí no Thiago Boxing? É isso aí, no Thiago Boxing estamos com uma transmissão simultânea de 281 pessoas assistindo, inúmeros comentários, muito legal ver aqui a interação da galera. Bertin Potência está aqui também falando, o Bertin Potência está no canal do MMA+, falando boa noite, meu amigo Marcelo, comentarista mais top do Brasil, estamos assistindo. Mandar um abraço pro amigo Robério, ele que está comentando aí, apesar do pseudônimo dele aí como Bertin Potência, mas é o amigo Robério, um abraço Robério, Robério que tem um genro que também é boxeador profissional. Segundo round já em andamento. De um lado o brasileiro Breno Petrungaro, do outro Fabian Ezequiel, argentino. Combate aí com ligeira vantagem do argentino no primeiro round. O brasileiro então vai tentar tirar essa diferença do segundo round. Os dois se estudando, tentando tomar um pouco mais a iniciativa ali o argentino. O brasileiro responde. Bela sequência agora do argentino, hein? O Breno deu aquela puxada de ar. Como quem diz, tô vivo. Olhos fixos do adversário ali, o Breno. Terceira luta do boxe pela Vira 2. Evento que está sendo realizado no ginásio do Clube dos Comerciários em Sorocaba. Difundindo, incentivando a nobre arte no Brasil e no mundo. Tivemos 14 lutas exibição, agora temos 6 previstas profissionais. Os dois atletas aí partiram para a trocação franca, hein? Os dois jogando aí, desferindo bastante golpes, mas aí sem nenhuma contundência. A luta vai se arrastando aí nesse segundo round. Exatamente, os dois realizando vários bloqueios, defendendo bem os golpes. Dificuldade de ambos para entrar o golpe, hein? Agora o brasileiro foi para cima ali, acertou dois bons golpes do argentino, que parece ter assimilado ambos muito bem. Reginaldo Peixoto, árbitro, conversando com os dois lutadores, já mandou o combate seguir. Fim do segundo round. Esse combate válido pela categoria peso meio médio entre o Breno Petrungaro brasileiro e o Fabian Ezequiel da Argentina. Vamos para o terceiro e penúltimo round. E aí, ligeira vantagem para alguém, Marcelo? Eu acredito que dessa vez o brasileiro, o Breno, acabou se sobressaindo no segundo round. Agora ele precisa se preparar para esse terceiro aí, lembrando que é a lutação de 4 rounds, né? A terceira luta da noite aqui do cartel profissional. Vamos ver se o Breno reage aí na estreia dele como profissional. Segundos fora. Início do terceiro round. E vamos nós para o terceiro round. Boxe pela vida. Terceira luta profissional deste domingo 10 de setembro.
brasileiro Breno. Luvas com detalhe em vermelho. O Fábio do argentino com luvas detalhe azul. Argentino segurou o árbitro, advertiu o estrangeiro. Esse é o Boxe pela Vida 2. Já já teremos a luta principal da noite. O Bruno de Hanta César contra o Zé Conceição. Zé Conceição que é o atual campeão brasileiro. Olha, o brasileiro foi para cima do argentino, que sentiu, mas que dá aquele miguezão. Pode vir que eu não senti, mas sentiu sim. Brasileiro deveria tentar aproveitar o bom momento. Chama para a luta ali o argentino. Recebe mais um golpe fortíssimo. O brasileiro baixa a guarda. Vai para cima, sente o bom momento. Quer liquidar o combate no terceiro round. Agora o Breno Petrungaro engatou a primeira, hein? Agora responde o argentino com um golpe duríssimo. Bem assimilado pelo brasileiro Breno. Mandar um abraço para o pessoal da Catuense, aqui no canal do Thiago Boxing também. São Vicente. Brasileiro ali, argentino na verdade encurralado no corner. Já consegue se safar. Brasileiro melhor desse terceiro round, mais incisivo, mais agressivo, mas também é bambiou, duramente, hein? Contra-golpeado. O argentino bambiou ali. Parece que o argentino também acabou o gás do argentino, né, Marcelo? É, o Breno tá com tudo e o argentino parece visivelmente cansado ali. Mandar um abraço para Niterói, Rio de Janeiro. Também para Rocinha aí, ó. Tropa do mestre Valmor. Esse é o Boxe pela Vida 2. Brasileiro que parece que tem encontrado a distância. Soa o gongo, fim do terceiro round. A luta que vai pegando fogo aos poucos. O Breno chama a torcida, parece um pouco mais esgotado o argentino Fabian. E você vai curtindo aí os melhores momentos deste terceiro round. Virou o combate o brasileiro, Marcelo? Ah, sem dúvida, o Breno mostrou superioridade em cima do argentino. Torcida do Breno tá forte aqui também no canal do Thiago Boxe, legal de ver. Pessoal tá perguntando aqui, o Bielson Online tá perguntando, gente, o Vitor ganhou, o Vitor Oliveira. Vitor Oliveira ainda não lutou, viu? É a próxima luta, viu? E último round para Breno Pretungaro e Fabian Ezequiel dos Santos Campos, o argentino. E vem o brasileiro para decidir. Mas é duro, é forte o argentino. Ambos trabalhando ali na curta distância. Abriu o supercílio ali do Breno, hein? Vai chamar a equipe médica. O árbitro regional Peixoto chama a equipe médica para ver se o brasileiro tem condições de continuar. Se de repente o corte ali não é muito profundo. Recebendo o atendimento ainda no ringue. Neste quarto e último round. Nesta luta que é válida pela categoria peso meio médio. 66,678 quilos.
E esse é o Boxe pela Vida, que tem o patrocínio de Tempermax, vidros temperados. É, pessoal, isso é benefício à paz, Sorocaba. Boxe pela Vida, Batuta Filmes. E tem RSA, Monster Energy, Academia 50 Fight, Academia Soares Boxing. São os patrocinadores deste evento. Já liberado o brasileiro para sequência desse quarto round. A Argentina agora com certeza vai buscar esse lugar que está machucado do brasileiro. E os dois partem para a trocação ali. Luta pegando fogo. É Brasil e Argentina dentro do ringue, essa rivalidade também. Mas é claro, com muito respeito de ambos os lados. De novo a equipe médica acionada para conter ali o sangramento. Esse é o Boxe pela Vida 2. Obrigado a você que nos acompanha no canal do YouTube aí do Thiago Boxing. Obrigado a você que nos acompanha no canal do YouTube do MMA+. Bruno se esquiva bem, o argentino quer luta e tá pegando fogo, Matheus. Sentiu o brasileiro agora um golpe de esquerda do argentino. Finzinho desse quarto round. Os dois pugilistas se lançam ao ataque. O argentino faz a sua provocação característica. Trabalhando bem à esquerda o argentino. Tenta responder com a direita ali o brasileiro. Tenta trabalhar agora na linha de cintura. Solta o golpe reto. Argentino se fecha para esperar o brasileiro. O brasileiro tentando ali até um contragolpe, mas o brasileiro ligeiro ficou mais na defensiva. O Breno Petruggiero. Vão trocando golpes fortes o brasileiro e o argentino. O brasileiro ali com um corte no seu supercílio direito. 2 segundos finais desse quarto round. Uma luta bastante equilibrada, que com certeza os juízes Júlio Salomão, Everton Moreira e Marcos dos Reis terão dificuldades aí para chegar a um vencedor. Você arriscaria, Marcelo, um vencedor para esse combate? Luta equilibrada, Macaus. Vamos ver a decisão agora dos juízes. Terceira luta do Boxe pela Vida 2, direto do Clube dos Comerciários em Sorocaba, São Paulo. Luta na categoria peso, meio, médio, 66, 678 quilos. Você aí curtindo os melhores momentos deste combate que reuniu o Breno Petruggiero e o Fabian Ezequiel argentino. We'll be right back.
Tá ali o árbitro, o Reginaldo Peixoto, no centro do ringue, aguardando o brasileiro para conhecermos o resultado oficial da terceira luta do boxe pela vida 2. Terceira luta profissional. Ressaltando sempre aí que tivemos 14 lutas exibição. Tivemos um pequeno problema no ringue que atrasou um pouco o evento. E vamos lá então, resultado oficial. 36, Everton Moreira, 39, 37, Marcos dos Reis, 39, 37, e por decisão unânime, o atleta do corner vermelho, Breno! Vitória por decisão unânime do Breno Petrungar, o brasileiro do Rio de Janeiro, na sua estreia, vencendo o argentino Fábio Ezequiel dos Santos Campos. Vitória justa, na sua opinião, Marcelo Almeida? Vitória justa, argentino ousado no Brasil, mas o Breno foi um guerreiro. Segundo informações aqui do YouTube, ele já tinha tido uma lesão aí no supercílio há 2 semanas. Então é um guerreiro, merece a vitória. Comemorando bastante, mandando o seu recado ao telespectador que está nos acompanhando aí no canal do YouTube do MMA+, também do Thiago Boxing. Comemorando, vale a pena sim, tem que comemorar mesmo, Breno. Superou a lesão e venceu. E já vamos para a quarta luta da noite.